13. Prepare-se. Está no ar. Bombando na Serra, a nossa TV online. Mostrando nossa gente de um jeito diferente. Buenas amigos do programa Bombando na Tradição. Com muito prazer, a gente está chegando para mais um grande programa. E um programa que nessa noite está bem gaúcho. Um programa de qualidade. Estivemos na Capela São Pedro, em Coxilha Grande, acompanhando um baita evento, um evento de renome, porque ficou na história daquela comunidade. E você vai ver a partir de agora esse grande evento junto com a gente, um jantar dançante promovido pelo quadro de laçadores Herdeiros da Coxilha Grande. Estamos só começando. O meu, o seu, o nosso Bombando na Tradição. Amigos do Bombando na Tradição, estamos chegando para esse jantar dançante promovido pelo quadro de laçadores Herdeiros da Coxilha Grande. E a partir de agora, vamos mostrar para você que a festa está linda, está bonita. O povo convidou e o povo veio. E assim estaremos reunidos em mais um grande evento tradicionalista aqui na Coxilha Grande, em São Pedro, 6º Distrito de Vacaria. Estamos com o patrão André Silveira, do quadro de laçadores Herdeiros da Coxilha Grande. E um grande evento, convidaram e o povo veio. É isso, André? Boa noite. Boa noite, Dudu Peroni, a tua equipe e eu, em meu nome de patrão, André Silveira e toda a minha equipe, não tenho palavras para agradecer. Porque nós, você sabe... Nós temos gente lá de Santa Catarina, de toda a região. Minhas palavras é só agradecimento. Eu tô, no meu linguajar, tô bobo com o tempo que teve de tanta gente que tem. E quero que depois, passando as palavras para você, o povo seja bem recebido. E meu agradecimento a você, a tua equipe da TV. E quero... mais uma vez, fazer um agradecimento a toda a equipe que vem, que eu tô bobo por causa do mau tempo, tô sem palavras, é só agradecer, agradecer e agradecer. Meu muito obrigado. Tá aí, o patrão se sente lisonjado em receber a cada um dos amigos que receberam esse convite e vieram prestigiar o evento. E nós, em nome também do quadro Laçadores Herdeiros da Coxilha Grande, queremos agradecer a cada um de vocês que aqui participaram deste grande evento. Patrão, a boia está garantida, já filmamos lá a carne, agora só resta servir esse povo que veio prestigiar. Aqui com nós, você sabe, Dudu, você criou nosso show. Aqui é fartura, boia à vontade. E qualquer reclamação, fala com o nego Andrezinho aqui, mas não tem o que reclamar, eu acho, porque está mais ou menos, né, sob controle. Entendeu? Tá bom. Muito obrigado, Dudu. Obrigado, André, a você por nos receber também aqui na Coxilha Grande e esse programa que estará indo ao ar para levar o que Coxilha Grande, a nossa São Pedro também sabe fazer, que é receber bem a população. Para nós é uma honra sem palavras, só agradecer, agradecer e sempre vocês serão convidados para vir aqui, sempre, portas abertas. Obrigado, patrão André Silveira, que está aqui recepcionando todos os seus convidados neste grande jantar dançante aqui na Coxilha Grande. Que pampa é esse que recebo agora? Uma
missão de cultivar raízes. Se desta pampa que me fala a história não me deixaram nem sequer matizes. Passam as mãos da minha geração, heranças feitas de fortunas rotas, campos desertos que não geram pão, onde a ganância anda de rédeas soltas. Se for preciso, volto a ser caudilho por esta pampa que ficou pra trás, porque não quero deixar pro meu filho a pampa pobre que herdei de meu pai, porque não quero deixar pra meu filho a pampa pobre que herdei de meu pai. Esquecido vive o peão sem leis, de pés descalço cabresteando mágoa. E o que hoje herdo da minha grei chirua é um desafio que a minha idade afronta, pois me deixaram água e a canoa para pagar uma porção de contas. Se for preciso, volto a ser caudilho por esta pampa que ficou pra trás, pampa pobre que herdei de meu pai, porque não quero deixar pra meu filho a pampa pobre que herdei de meu pai. Herdei um campo onde o patrão é rei, esquecido vive o peão sem leis, de pés descalço cabresteando mágoas. E o que hoje herdo da minha grei chirua é um desafio que a minha idade afronta, pois me deixaram água e a canoa para pagar uma porção de contas. Se for preciso, volto a ser caudilho por esta pampa que ficou pra trás, que não quero deixar pro meu filho a pampa pobre que herdei de meu pai, porque não quero deixar pro meu filho a pampa pobre que herdei de meu pai. Sua vida repassa, seus versos por vezes tristonhos embalaram sonhos de toda uma raça. Nos olhos já brotam saudades de uma mocidade de lindos momentos. No peito são tantas lembranças que ficam de herança para o resto dos tempos. No peito são tantas lembranças que ficam de herança para o resto dos tempos. Que é do estilo mais puro, luzeiro no escuro, tem cheiro de chão. Seu jeito de taura sem medo brotou no varzedo do velho pontão. E agora o baile tem fim, o mundo é assim, se cala. 200 mesmo!
gente! 802, 180 do Grêmio e 200 a do Internacional. Que não mais, vou agradecer a todos pelos lances, pela emoção, porque aqui as torcidas são todas amigas. E o que é mais importante para nós é a brincadeira entre as torcidas e a união de todas as famílias. Portanto, se não tenho mais nada, eu bato o martelo e vamos ao Fandango. Não mais, vamos ver. Uma, duas, e vou beber. E... gente! O Cirqual Amaral é um dos responsáveis pela organização desse evento. Cica, acima da expectativa? Pois olha, estou muito satisfeito com tudo, não há tempo atrapalhar nós. E a gente tem que batalhar para trazer o pessoal, a gente ser o que tem que ser, entendeu? A mesma coisa, Dudu e seu companheiro, fico muito obrigado dessa hora, vocês estarem aqui, com muita honra e satisfação de vocês aqui presentes, dando essa força para nós. E peço desculpa alguma coisa e temos aí para isso, qualquer coisa que vier, temos aí. Mais Cica, coisa. Eu gostaria, sim, de saber, já tem alguma, mais ou menos, uma estimativa de quantas pessoas serão, estão nesse jantar? Eu calculo mais ou menos, passou de 300, 400 pessoas já. E diz que está vindo muito mais. Pelo que a gente está vendo ali, ó. Sinceramente, os lugares já estão todos já ocupados, que nós, né, arrumemos para 500, 600, já está tudo ocupado. Temos, eu acho que é uma esperança que isso que, né, que dê, entendeu, Dudu? Certo? Que bom. Mais alguma coisa? Obrigado pela recepção e que Deus abençoe vocês nessa grande festa. Tá bom, muito obrigado. E você também, seja bem-vindo a nossa aqui, a São Pedro da Coxilha Grande, que é o nosso sistema. Um abraço. Isso aí, o Cirqual é um dos responsáveis, batalhador, incansável, tá, e que eu tenho o prazer de chamar de meu amigo. Portanto, vamos seguir, porque a festa ainda tem muito para rolar aqui na nossa Coxilha Grande. Tá bom, muito obrigado. É uma honra e uma satisfação de vocês estarem filmando aqui para nós. Valeu, Dudu, muito obrigado. Valeu. É isso aí, Fabiano, vamos seguir rodando, porque aqui a emoção é maior do que todas, porque aqui é onde eu nasci, aqui é onde eu me criei, é a nossa Coxilha Grande. Estamos com o Paulo Martins, que é o presidente da Capela São Pedro, da Coxilha Grande, e que abriu suas portas aqui também. Ele sendo, fazendo parte dos herdeiros da Coxilha Grande, também abre as portas para esse grande evento. Um evento que também fica na história dessa comunidade. Boa noite, Paulinho. Boa noite, Dudu. Boa noite, companheiro. Sejam bem-vindos em São Pedro. Com certeza, a janta é um sucesso, a gente está muito feliz, trabalhamos bastante, Dudu. E a gente sabia disso. É certeza nós tínhamos, porque o nosso quadro ali, gurizada, fora, tudo que é rodeio aí, tudo. E aqui o pessoal gosta de vir em São Pedro, gosta né, do jantar, do baile. Vai apertar um pouco, vai. Mas com certeza é um sucesso garantido já. Estou muito feliz, muito contente. Paulinho, você que tem o conhecimento, quantos lugares são colocados? Quantas pessoas dá para acomodar nesse salão? Olha, a gente fez uma arrumação aí meio apertada, assim, com pouco espaço, para umas 500 pessoas, mais ou menos, sentadas. Aperta um pouco, sim, mas a comida, a bebida, tem à vontade aí pro pessoal. Não tem como se queixar. Sem problema nenhum. Não, não tem problema nenhum. Vai dar pro pessoal comer. Só tem um pouquinho de paciência. Tá certo. Eu queria também, Paulinho, aproveitando o teu tempo, quero que tu fizesse o convite lá pro mês de junho, julho, a festa de São Pedro, e já faz o convite para essa população que acompanha o nosso programa também vir para cá. É, eu gostaria também, Dudu, aproveitando a oportunidade, então, convidar o pessoal que venham à festa de São Pedro, já está marcado, está na agenda, coloque na sua agenda, né? É, 6 e 7 de julho de 2019, já contratamos a banda, tá? De Nova Prata. E o pessoal que vem, compareça, que com certeza vai ser uma festa maior do que já está acontecendo. Então, 6 e 7 de julho, ponto marcado. Encontro marcado aqui em São Pedro. O encontro é aqui, a festa é aqui. Obrigado, Paulinho, pelas tuas palavras. E conte sempre conosco, bombando na serra, bombando na tradição. Eu agradeço a oportunidade e tudo. E um bom trabalho para vocês também.
Tá certo, tá aí então o convite e alegria, satisfação do nosso presidente da comunidade junto com a gente aqui no meu, no seu, no nosso Bombando na Tradição. Gente, a partir de agora, segue o Fandango até o maior dia com eles. Faltou espaço para
mas sobrou olhares para namorar. Termina o baile ao som de um gaitaço, a noite inteira me faltou espaço. Faltou espaço para dançar, mas sobrou olhares para namorar. Mas que festa bem gaúcha, hein, minha gente? Coisa linda de se ver. Nós que fomos muito bem recepcionados pelo quadro de assadores e herdeiros da Coxilha Grande, os quais a gente quer agradecer de coração o patrão André Silveira, a sua esposa Sandra, também nosso amigo Circal Amaral, nosso amigo Carlão Rafo e todos os componentes da equipe. E a gente quer deixar aqui hoje um carinho especial. Como o nosso programa semana passada foi ao vivo, a gente mandou abraço para todo mundo. Dessa vez a gente quer mandar abraço para as pessoas que interagiram junto com a gente e que estão sempre ligados no nosso programa. Quero mandar um abraço ao nosso amigo Aldro Martins, também a Viviane Chedid, que estavam lá na Copa ajudando, colaborando também com o evento, eles que fazem parte dos herdeiros. Pessoal, todo o pessoal da cozinha, quero compartilhar um carinho especial a elas que nos receberam muito bem lá na cozinha, fazendo lá maionese, fazendo as saladas, os doces que foram vendidos também para angariar fundos a essa entidade. Quero deixar aqui o meu carinho muito especial às pessoas também que estiveram no churrasco lá, que eu tive ajudando até a organizar o churrasco lá. Quero deixar um abraço, meu carinho, ao nosso amigo Pino, a Simone, seu Nelson, dona Rosa Sotoriva, também nosso, meu amigo Carlinhos, que está lá em Lagoa Vermelha, aí, sempre acompanhando a gente, e estavam aí dando uma mão, contribuindo no churrasco. O Cica Amaral e o Carlão também estiveram junto com a gente por lá. Lá no Caravaggio, meu amigo, seu Milton Carvalho, Dona Ines, nos receberam tão bem também lá, com todo carinho. Quero deixar aqui esse abraço, esse carinho a vocês. A gente teve aí, ó, teve muita gente, pra gente falar todo mundo ficaria meio difícil. Mas nesse evento estava o pessoal lá de Palmeira, nosso amigo tio Aldo Chaves, que esteve lá junto com o patrão Edinho, que promove um evento em dezembro, onde eu estarei narrando a convite deles, e a gente vai estar lá, se Deus quiser, vamos estar lá. Pessoal de Santa Catarina veio prestigiar esse evento. Meu amigo Osnir Domingues, grande fera, ele e sua esposa estavam também presentes neste evento. Aí a gente teve o prazer de se abraçar lá na Coxilha Grande. São pessoas que fazem um carinho especial. Nosso ex-patrão CTG Porteiro Grande, meu amigo Adroaldo Vargas, o Tite, a Margarete, a Lara, estiveram junto com a gente. Quero também deixar aqui o meu carinho e um abraço, que não perde um programa, meu amigo Vilmar Bueira, Cleiva, que estão sempre ligadinhos com a gente, sempre conosco, acompanhando os nossos programas. Também pessoas que, assim, a gente encontra muita gente na rua e que está assistindo o nosso programa. Isso é a valorização, isso é o que nos faz estar aqui toda terça-feira às 8h30 da noite. Seja no Rio Grande, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Mato Grosso, em todo o Brasil, inclusive fora do Brasil, a gente tem gente assistindo o nosso programa e mandando pra gente sempre mensagens de carinho para que continue. E por isso que a gente continua sempre com o nosso Bombando na Tradição. Fique conosco, porque esse é o nosso programa. Não podemos deixar a tradição gaúcha morrer. Seja a tradição do Rio Grande, seja a tradição dos vinhos, como a gente fez aí a cobertura dos vinhos Pérgola. Onde tiver tradição, a gente vai estar junto. Pode ter certeza disso, porque esse é o nosso programa Bombando na Tradição. É, amigos, tudo que é bom vai chegando ao seu final. Nosso programa de hoje, um programa que falou da tradição e falou aí desse grande evento promovido pelo quadro de laçadores e herdeiros da Coxilha Grande. Quero deixar aqui também meu abraço e meu carinho ao nosso amigo Adão Martins, que está sempre ligado com a gente, dona Eliane, estão lá em Passo Fundo, sempre acompanhando o nosso programa. Obrigado, vocês também fazem parte dos herdeiros da Coxilha Grande. Ao nosso
baluarte, o presidente da Capela São Pedro, Paulinho Martins, aquele abraço a você, que esse carinho a gente tem que, a dona Mabel também, junto com a gente, aí a toda a sua família que estiveram aí nos recebendo com carinho imenso. E sabe que nós vamos chegando ao fim do programa, mas nós não podemos deixar de falar no nosso patrocinador oficial. Esse cara que mora do lado esquerdo do peito. Meu amigo Ximbica, Fabrício Valim, esse grande baluarte aí, a Profito. Profito Engenharia Agronômica e Florestal. Perícias ambientais, avaliação de imóveis rurais, compra de floresta de pinos e eucalipto e venda permanente de tora de pinos. Se você precisar de qualquer coisa da área agronômica, você conte com a Profito Engenharia Agronômica Florestal. Tá certo? Esse carinho muito especial ao grande Ximbica. Também, gente, eu não posso deixar aqui de mandar esse carinho que é mais do que especial. Cumprimentando a minha esposa, Crislaine Benetton Peroni, eu quero cumprimentar a todos que fizeram aniversário. Nega, fique sabendo que meu coração é só teu e que todo o carinho que eu tenho contigo, fica aqui o nosso abraço, que você tenha muitas e muitas felicidades, que você possa colher muitos frutos na lavoura da amizade. E fica o carinho da Luana, fica o carinho do Luiz, fica o nosso carinho a você que está sempre do nosso lado. O meu beijo, o meu abraço e o meu carinho pelo seu aniversário que foi ontem, dia 8. Tá certo? Fica aqui então o meu carinho a você, internauta que esteve até o presente momento junto com a gente. Eu estou indo, mas prometo voltar na próxima terça. Obrigado, meu Deus, por mais um dia de trabalho. Eu me despeço deixando um abraço no coração de cada um de vocês e prometo voltar. Aqui na sua TV online Bombando na Serra, com o programa Bombando na Tradição, na próxima terça-feira, às 8h30 da noite. Tchau, tchau, pessoal! Thank you.
na Serra, a nossa TV online. Mostrando nossa gente de um jeito diferente.